A GoPro ia lá em cima, não? Gostar da pista, isto está espetacular. Isto seco, íamos andar muito a fixe, meu. Não, mas está, ouva. Estás a ver como é que está a pista? É só água, meu. É que eu juro. É que não é só água, é poças mesmo. Não, olha lá. Ai, o gajo, bora. Muito fixe. Eeeeeee!